Cara, eu vou falar um pouco sobre o jogo, então. Eu achei um bom jogo do Flamengo, numa característica que a gente, pelo visto, vai ter que se moldar um pouco, que é a característica do Sampaoli. Na minha opinião, os times do Sampaoli, eles aguardam muito para atacar. É uma troca de passes com muita paciência, às vezes mais paciência do que eu tenho, né? Às vezes a gente quer que o time avance, que saia ali logo, né? E a gente fica naquele toque de bola ali, meio que construindo ali o jogo e tal. Essa bola, muito frequentemente, ela tá no ataque, ela volta lá no Matheus Cunha para começar uma nova construção. E eu acho que a gente precisa se adaptar um pouco. Pelo menos eu falo de mim. Eu, no meu caso, vou ter que me adaptar um pouco. Eu preferi um jogo mais vertical, né? O Jorge Jesus tinha um jogo mais vertical. O Renato tinha um jogo mais vertical, o Rogério tinha um jogo mais vertical, o próprio Dorival tinha um jogo mais vertical do que esse jogo de posição e mais trabalhado, mais pensado, mais paciente do Sampaoli. O fato é que ontem a gente fez um bom jogo pelo brasileiro. O time do Fortaleza é um bom time, é um time organizado, né? É um time que dificulta a vida da maioria dos times brasileiros. Então, acho que é um bom parâmetro para a gente. Se não é o melhor time do brasileiro, é um dos bons times ali. É um time que não dá para chegar e falar, ah, mas era o Fortaleza. Não, não dá para falar isso. Fortaleza tem trazido dificuldade para todo mundo, né? Mas ontem a gente conseguiu fazer um bom jogo. E esse bom jogo passa muito também pelo Matheus Cunha, pela defesa do pênalti, né? O Flamengo era melhor no jogo, o Thiago Maia dá um vacilo, faz um pênalti bobo. Né, parece que não percebeu a presença do adversário, comete o pênalti. E aí o Matheus Cunha faz a defesa. Né, e aí eu acho que, questão de 2 minutos depois, tem um lançamento genial do Arrascaeta e o gol do Gabigol. E aí eu acho que a partir dali o Flamengo começa a tomar conta do jogo. Toma conta do jogo até os 30, 35 minutos do primeiro tempo. E aí o Fortaleza dá uma igualada no jogo. No segundo tempo o jogo começa igual. Né? E aí depois o Flamengo vai reconquistando o domínio do jogo, faz o seu segundo gol. Poderia ter feito outros gols, né, Alan? A gente teve a oportunidade de fazer outros gols, mas se a gente for pegar a estatística friamente, o Flamengo chutou menos que o Fortaleza de novo, né? É um outro jogo que a gente finaliza menos. Mas eu achei que dessa vez a gente foi contundente. A gente teve boas finalizações, a gente fez um bom jogo, né? E aí a partir do 2-0, é um jogo muito mais controlado, um jogo muito mais tranquilo que a gente leva até o final. Acho que foi um bom jogo. O Flamengo vem melhorando, o aspecto físico é importante, né? A gente tem duas baixas, né? O Léo Pereira e o Gabriel. Ele não sabe como é que vai ficar. Uma nota positiva, a entrada do Davi Luiz. Davi Luiz entrou muito bem, ganhou todas as disputas. Acho que foi bem. Eu que sou um cara que critico muito o Davi Luiz, acho que ele foi muito bem no jogo, né? E aí a gente conseguiu uma boa vitória que posicionou a gente até os 50 minutos do segundo tempo em segundo lugar, né? E aí o Grêmio faz um gol no finalzinho, né? E aí a gente cai para a terceira posição de novo. Bom jogo, destaque de novo, né? O Bruno Henrique entrando, né? E acho que entrou bem de novo. Não foi um jogo espetacular como foi o jogo do Alcas, né? Mas acho que foi um bom jogo de novo. E aí eu queria até perguntar para você, Alan, o Cebolinha era titular até pouco tempo atrás, né? Ontem ele não entra nem como opção, né? Entra o Bruno Henrique, né? Que tá fazendo essa volta aí, né? Voltando da contusão. O Cebolinha já perdeu espaço com o Sampaoli? Você acha que não? Né? Tem o Vitor Hugo entrando, e o Vitor Hugo entrando mais para frente, né? Felipe Luiz entrando meio que como um volante, né? Algumas mudanças ali que o Sampaoli fez, mas isso com o jogo já decidido, né? E aí, podendo até entrar nessa característica meio que de teste mesmo, né? Ah, São Paulo testou algumas coisas. Eu achei o jogo bom, achei o jogo positivo. Queria saber de você, o que você achou? Vamos lá, então, boa noite de novo. A galera que está chegando aí, eu sei que a audiência, né, é rotativa. Seja mais uma vez bem-vindo. Se gostar do conteúdo, deixa o like aí para fortalecer. Também, se não gostar, coloque seu apontamento, né? Podem dar o dislike à vontade, para a gente poder também sentir o termômetro um pouco do gosto da galerinha que está nos acompanhando. E aí, Marcão, vou falar um pouquinho do jogo. Porque contra o Alcas, muitos quiseram diminuir o feito ou conter, né, o ânimo do torcedor rubro-negro com relação à fragilidade do adversário.
E aí, eu entendo que a gente está no momento, mesmo porque a gente já viu o Flamengo contra adversários também de nível bem mais baixo não conseguir apresentar nada, que eu, Alan, entendo e prefiro ver o copo como meio cheio do que meio vazio. Dito isso, o Fortaleza é uma equipe diferenciada. Eu entendo que poucos vão ter a coragem, a caraça de vir aqui e diminuir a equipe do Fortaleza, que não é uma equipe competitiva, que não faz e tem feito boas competições. A gente sabe o quanto o adversário de ontem era um adversário complexo, ao ponto de, inclusive no pré-jogo, nós falávamos aqui do nível de dificuldade que seria. É claro que o amigo Rafa, ele estimou ali um placar de 3-0, para mim iria ser um 2-1, né? E ontem a gente viu, em alguns momentos, essa certa dificuldade pela capacidade que a equipe do Fortaleza tem. E o Sampaoli foi bem feliz ontem, porque o Sampaoli conseguiu anular o contra-ataque, que é a principal arma da equipe do Fortaleza. Desde os minutos iniciais, Marcão, ficou claramente notório que eles jogariam ali por contra-ataques, por bolas, né, paradas, por bolas longas, quando nós víamos os 11 jogadores atrás da linha de meio de campo. E assim eles fizeram. E o Flamengo conseguiu neutralizar. Apesar do primeiro tempo eles terem tido uma quantidade de chute superior à do Flamengo, se nós analisarmos o jogo, galera, e pegarmos ali números, tá? Sem ver, é claro que não gerou tanto perigo ao gol rubro-negro. Teve, sim, um pênalti infantil que poderia ter mudado a história da partida, cometido pelo seu Thiago Maia, que ontem, acreditem, apesar desse erro colossal que foi salvo pelo Matheus Cunha numa grande defesa, se o Pikachu bateu mal, é problema dele, isso fez com que depois o Thiago Maia crescesse na partida. E se eu pegar e analisar as partidas que o Thiago Maia vem entregando no Flamengo, não dá para poder falar que o cara foi mal. É verdade também que a gente só não está acreditando isso a ele porque o Matheus Cunha o salvou. Ok. Mas o Flamengo vinha melhor. Vinha sendo soberano, tendo ali as oportunidades e num lance bobo que a bola já estava indo para o canto sem necessidade nenhuma. O Thiago Maia chega atrasado e comete um pênalti, ao meu ver, infantil. Um pênalti de um jogador sub-20, um pênalti, né, que tem que ser ainda feito por jogadores que ainda estão tentando se firmar, não com a bagagem, com a estrada que o seu Thiago Maia já tem. É verdade que a gente questiona muito, tecnicamente, o que o Thiago Maia vem conseguindo entregar. Até porque, na posição a qual ele joga, ele deveria, né, ser um cara com maior pegada, com capacidade de maior desarme, coisa que eu não vejo ele conseguia, diferente do jogo de ontem. Dito isso, Marcão, o Flamengo fez por onde construir o resultado. Fez por onde, né, ser soberano a, de novo eu vou citar, complicada equipe do Fortaleza. Porque nós tínhamos a volta do nosso grande craque. Que por muitas vezes eu vejo o nego no chat, igual alguns loucos que pedem a saída do Gabigol, pedir a saída do Arrascaeta. Arrascaeta não é mais o mesmo. Arrascaeta não presta. Arrascaeta tem que ser vendido. Tem que trocar o Arrascaeta com outro jogador. Entendam, pelo amor de Deus. Trata-se de um craque. O Arrascaeta, quando ele está, né, 70% ele sobra no futebol brasileiro. Ele não precisa nem estar 100%. O Arrascaeta, 70% da capacidade dele, ele sobra. O lance do gol mostra tamanha diferença que o Arrascaeta tem para qualquer outro jogador. Primeiro, a bola vem de lateral, se eu não me engano. Ele dá um tapa. Nesse tapa, ele já vence e ali consegue se desvencilhar do marcador. E depois ele encontra de três dedos, num ponto futuro, o Gabigol dentro da área, que também teve mérito por conseguir sair por trás do zagueiro, tomar a frente para se colocar para o arremate final. Então, o Arrascaeta estando bem, isso melhora consideravelmente. E o que a gente vai debater aqui, galera, é que com a chegada desses reforços, é se o Flamengo vai diminuir a Arrasca dependência que existe. E não é de hoje que eu falo que essa Arrasca dependência existe. Ela existe desde 2020, 2021, 2022 e permanece em 2023, até que o Flamengo tenha a capacidade, dado o seu fôlego financeiro, de contratar um jogador com características próximas para que a gente possa minimizar esse efeito. Então, o Arrascaeta ontem fez um partidaço, Marcão. O Arrascaeta merecia aquele gol, fuzilou o goleiro.
encontrou o Gabigol, e todas as jogadas que passam pelos pés dele acaba sendo diferente. Então, Flamengo ontem muito bem, Flamengo ontem conseguiu vencer, que era importante para continuar brigando na parte alta da tabela. É claro que os resultados de hoje, né, até ajudaram.